falar sobre meu filho, João Arthur, e sobre ser mãe dele. Ser mãe uma vez, para mim, já foi um privilégio enorme. Ser mãe duas vezes é uma dádiva incrível. Mesmo sabendo e tendo certeza que antes deles serem um projeto meu, eles são um projeto de Deus, foi Deus que plantou no meu coração o desejo de ser mãe. Nunca pensei antes, quando era jovem, eu nunca imaginei que eu pudesse ter um desejo tão firme, tão forte de ser mãe. E tive, e ganhar dois meninos assim, completamente diferentes. A gravidez do João Arthur foi completamente diferente da minha primeira gravidez. E planejar tudo, os mínimos detalhes, desde a concepção até o nascimento, e mesmo assim, trabalhar com o improviso é a sensação mais maravilhosa do mundo. Você tem que improvisar todo dia, porque todo dia é uma sensação nova. Mesmo já tendo passado pela sensação de ser mãe uma vez e estar com filho já de 1 ano e 9 meses, é tudo novo. João Arthur é completamente diferente do que era o Gabriel e é muito especial. É uma criança adorável, uma criança que me dá medo porque não chora. Eu fico a madrugada inteira praticamente acordada, achando que ele pode estar com fome, achando que ele pode estar sentindo alguma coisa, porque ele não me reclama. O Gabriel eram madrugadas e madrugadas chorando de cólica, chorando e me deixando desesperada. O João Arthur já me deixa desesperada porque ele não chora e, se deixar, ele dorme a noite inteira. E eu fico com o coração na mão, que eu não quero. Mesmo sendo esse o desejo de toda mãe, de toda mulher, eu fico com o meu coração na mão e venho aqui ver se ele está respirando, como toda mãe louca faz. Ele é muito especial, eu quero que meus filhos saibam para sempre, por isso eu quero deixar registrado que eu desejei muito eles dois, eles não são fruto de um acaso, eu desejei muito e eu quero que eles sejam mais, vou fazer tudo o que for possível, que tiver ao meu alcance, o que Deus me permitir, para que eles sejam os homens mais felizes do mundo e mais realizados do mundo. E quero muito que eles adultos mostrem, eu tenho essa mensagem, guardem para mostrar para os futuros filhos, para as futuras esposas, e quero acompanhar tudo de perto, cada passo, cada crescimento, cada minuto, cada momento. É muito especial ser mãe, eu estou muito feliz, completamente realizada. Eu queria sempre ter um companheiro para poder brincar e tudo, e veio o Gabriel e agora veio o João. Eu amo eles demais. Eu fico sem palavras para dizer meu amor por ele, porque não existe palavra. Eu fico emocionada só de saber dele, se ele tá bem, se ele é. Todo o desenvolvimento dele me deixa muito feliz de acompanhar isso. E agora que eu tô de férias, é o melhor momento para isso. Eu, infelizmente, não consegui ver quando o Gabriel saiu na maternidade, porque ele nasceu de madrugada, mas o João me permitiu isso. E eu chorei muito, porque eu fiquei muito feliz com o meu irmão. Mas eu amo eles demais mesmo e eu nunca quero ver mal deles. E eu daria muita coisa pra ver eles bem. Bem feliz. Feliz é ainda um prêmio. Mas só de saber que pelo menos eles estão bem, que não, nada de mal vai acontecer com eles, já é a melhor coisa que eu posso saber. Então, eu agradeço muito por ter a oportunidade de ter esses irmãos que eu acho muito fofos e que me fazem ser feliz a cada dia. A gente que trabalha com o público, habitualmente falando com as pessoas, nunca está preparado para uma situação como essa, de falar sobre a vida pessoal, sobre os entes queridos, e a gente está sempre acostumado a falar sobre trabalho, sobre o que eu faço. Então, realmente, quando mexe com a emoção, com a nossa família, com as pessoas que a gente ama, realmente é mais difícil. Mas eu acho que a chegada do João Arthur para a gente foi muito importante, porque a nossa família é o complemento que a nossa família precisava. Quer dizer, era o irmão que o Gabriel precisava, que a Sabrina também
tanto queria e que a mãe, a Aline, meu amor, minha esposa, que sempre quis ter mais dois filhos, além da Sabrina, então isso era pra gente muito importante e tivemos a sorte deles terem vindo com muita saúde, um na sequência do outro. E o João Arthur, ele tem uma outra situação muito importante para a gente, que foi a forma de a gente homenagear duas pessoas, dois parentes próximos, dois entes queridos que são que já não estão mais entre nós, mas que deixaram um legado muito importante para a família, que foi o meu avô, o João de Freitas, e o avô da Aline, o seu Arthur, que era uma forma que a gente tinha de homenageá-los. E foi entre a escolha da família, a Sabrina falando que queria João, Gabriel já tinha, a Aline queria também João, e aí um dia na família, a gente junto, aqui reunido, a gente teve a ideia, por que não ser João Arthur e a gente homenagear essas duas pessoas que a gente amava tanto, a gente ama tanto, e que não estão mais aqui, e que ficariam muito felizes com a chegada do João. Então, para a gente foi importante também por isso, pelo simbolismo de homenagear a família. E acho que o João foi um momento fantástico, porque diferente até do que, infelizmente, aconteceu com o Gabriel, embora os dois tenham a bolsa estourada, o Gabriel foi de madrugada, então poucos parentes puderam estar com a gente numa sexta-feira de carnaval. O João foi durante a semana, então foi um momento fantástico quando eu pude vê-lo nascer e depois levá-lo na maternidade, na sala dos bebês, no berçário, e onde estavam todos os parentes próximos e a Sabrina, e se emocionou muito, quer dizer, foi um momento muito importante. A chegada do meu filho, que eu amo tanto já, e eu acho que vale a pena a gente recordar como foi esse dia, o dia do nascimento dele.